Atenção, foi dada a partida para o quarto par do programa. Lá por fora, Cat Adrian toma a ponta. Vai livrando um corpo, um de luz de vantagem. Lá por fora, ganhando o terreno Fiction Way, tomou a segunda colocação. Em terceiro, por dentro, corre Lamborghini. Em quarto, vai aparecendo o Surf the Waves. Assim, como eu passo da primeira para a segunda metade da reta oposta. E na ponta, Cat Adrian, mantendo um corpo, um de luz de vantagem. Fiction Way, corre em segundo. Cat the Waves corre em terceiro, em quarto corre Lamborghini, na quinta colocação vai aparecendo Questor Maximus, assim passa da primeira para a segunda metade da grande curva, e na ponta Cat Dream, mantendo um corpo de luz de vantagem, lá por fora correndo ainda em segundo Fiction Way, muito atacado por dentro pelo competidor Lamborghini, trazendo com ele com o competidor Surf the Waves, na luta pela segunda colocação, assim vão se aproximando da reta final, contorna a curva de chegada e entram pela reta final, abriu-se um leque, vários competidores buscam a primeira colocação e mais por fora Energia Gas, ganhando terreiro e juntando-se à luta. Três, quatro competidores, Cabo Fora Energia Gas e competidor Fiction Way, brigando pela primeira colocação. Fiction Way lá por dentro tem ligeira vantagem, cabeça apenas de vantagem. Avança Energia Gas por fora e domina. Já vai livrando um corpo, um de vantagem com Pentneif, ganhando terreno por fora. Pentneif ganhou terreno, tenta a segunda colocação e tenta descontar sobre o ponteiro. Vem agora tentar a primeira colocação. Pentneif por fora, livrou vantagem. Energia Gas tentando reacionar, sem sucesso, cruza a faixa final. Pentneif. O competidor Energia Guest, Cat Adrian e os demais. Vamos aguardar o placar.